Khao Manee Ogato Khao Manee E Agile Musculato, Khamam Palo Branco, Curto Eliso. Azorilas Salda Medio a Grande Oneris Temuma Curva Suave. Accordoso lo zio attributo mais distintivo das gatas e pod ser qualquer coi isidas al para ambar, amilo uverd, uuma mestridas al e qualquer umidas outras cores. Na Thailandia, o Khao Manee Khamamolo de cada cor e considerado como o malar, e muitas vezes e dado como gato de boa sorte. As vezes gatinhos brancos nasam com uma marca pequena mais escura no topo da cabeça, que dispers por volta de ano de idade. Rijam o gato Khao Manee, pronuncia se Khao Manee e uma raza rara de gato de Thailandia que nos faz regressar centenas de anos atrás. Esta e mencionada na histórica Tamramau, o livro de poemas Thai gato. Circa 1350-1767, como o calplort, que significa todos brancos. O nome Khao Manee e de Rijam Thailandesa e significa joia branca, a joia refere-se aos olhos marcantes da raza. Diz-se que foram criados pela realeza, de tomo su estatuto na Thailandia como a corda grande raza de gato Thai, ao lado dos iams, bermanes e corat. Personalidade das gatas Khao Manee tem a reputação de ser amativos, extrovertidos, communicativos, inteligentes e brincalhos. Elas adoram as pessoas, como belo ronronar e vozes atrantes. Só existe uma ligação estabelecida entre a cor da pelagem branca, olhos azuis e surdas. Nem todos os gatos brancos de olhos azuis são surdos, mas e uma possibilidade. As organizações Cat Fancy e a Manee Cat Club Khao recomendam que os gatos que estejam registrados para reprodução sejam testados. Nutrais ao cada gato e único e tem os seus próprios gostos, aversos e necessidades específicas quando se trata do seu alimento. No entanto, os gatos são carnívoros e cada gato deve obter 41 nutrientes diferentes e específicos na sua alimentação. A proporção desses nutrientes irá variar dependendo da sua idade, estilo de vida e sua demgeral, por isso não é surpreendente que gato o energético crescimento precise de equilibrio diferente de nutrientes na sua dieta, comparado com gato senior menos ativo. Outras considerações a term contação a quantidade certa de alimento para mantricans ao corporal idealem conformidade com a dose diária recomendada e de acordo com a preferência individual de alimentos humidos ou secos. Cuidados de higiene no pelo do gato Khao Manee e curto e fácil de cuidar. Tal como acontece com todos os gatos, esta raza precisa de vacinas regulares. Controlo de parasitas e exames de saúde anuais. Obrigado a todos na alçaia de se inscrever de exa seu like e comment.